Obrigado pela espera, senhor Cifra. Vamos começar logo com o trabalho, não é? Você deve ter esperado bastante. Bem, senhor Cifra, você meio que foi uma dorzinha de cabeça aqui pro povo. Porque era para você ter reencarnado em outro corpo em outro tempo. Mas você reencarnou no seu próprio corpo, meio que quebrando a regra dos bios. Espera, que porra é essa? Existe uma regra? Existe mais Sim, senhor, existe variantes. Mas vamos voltar para o assunto. Isso não é muito importante. de mim? Não é importante? É claro que isso é Olha, senhor Cifra, a gente está sendo muito generoso com você. Porque se eu apenas olhar para o seu arquivo, a gente devia literalmente te mandar pro inferno. me mandar para o inferno porque eu fiz nada meu. Ok, tá. Se você acha que você não fez nada de errado, eu vou ler um pouco do seu arquivo. Primeiramente, você já quebrou a regra número 1, que é reencarnar no ano de 2012. Você apenas reencarnou no ano de 2046. Isso explica algumas coisas. Bem, você decimou também metade da população dos Estados Unidos no processo. Não só isso, mas você também cometeu inúmeros crimes de guerra no passado, muito mais que qualquer outro Cypher. Boa caramba, o rei dos demônios como número um, como de se esperar. Quer saber? Foda-se, eu não aguento mais você. Só reencarna logo, meu filho. Você não vai reencarnar, eu sei o consenso, seu filho da puta. Ai, por favor, espero ser pago dessa vez. Próximo.